Noite. Legal. Vou começar porque eu vou dividir essa aula. Na verdade, ela vai ser em três, né? Porque ela começou a semana passada com o Dr. William, com a aula sobre a pineal. E assim, ó, extremamente importante para quem não viu, dar uma olhadinha na aula da semana passada com o Dr. William, que foi assim. Fantástica, maravilhosa. Todo ano a gente tem pedido para ele dar essa introdução nas aulas de mediunidade para falar da glândula pineal, que é extremamente importante para o entendimento de todo o mecanismo da mediunidade. Acho que travou. E agora? Será que melhorou? Eu acho que agora voltou, gente. Tava desativado mesmo. Foi? Ah, obrigada, Lígia. Bom, repetindo, né? A aula do Dr. William é extremamente importante, então, porque ele aborda, todos os lados aí da questão da pineal, porque é importante a gente entender a pineal para entender todo o mecanismo da mediunidade. Né? Que a nossa essa a pineal é a nossa anteninha ali com o mundo espiritual, que faz a liga, nos ajuda na ligação. Vou só arrumar aqui um pouco. Aí. E então é de extrema importância começar pela aula 1 da mediunidade, que é ali com o Dr. William sobre a pineal. O link está lá no nosso grupo. Depois essa vai ser a segunda aula que eu vou dar essa a gente vai conversar sobre a mediunidade. E depois vou fazer uma terceira aula, que é a influência dos espíritos sobre nós, né? Então a gente vai dividir esta aula em três, tá? Para ficar mais fácil da gente assimilar. A primeira com a glândula pineal, doutora William. Essa de hoje que a gente vai falar da mediunidade. E a terceira parte que a gente vai falar da influência dos espíritos na nossa vida, tá? Então na semana que vem a gente vai falar sobre isso. Quando vai voltar, as nossas aulas presenciais? Muita gente tem perguntado sobre isso. A gente não tem nenhuma previsão, né, de quando que vai retornar. Quando retornar, a gente também não sabe como que a gente vai trabalhar isso, se a gente volta um grupo desde o início e mantém as aulas online, a gente ainda vai decidir como é que vai ficar melhor para todo mundo ou para a maioria. E aí a gente vai fazer a continuidade tanto da aula presencial, mas com a câmera ali passando online também, que a gente quer manter isso daí para todo mundo, tá? E vamos começar. Então, a aula de hoje, falando um pouco da mediunidade. Vocês vão ver eu olhando para o lado aqui, porque eu uso o material que vocês vão receber, eu uso toda a aula. Por quê? Porque se eu sigo esse material, depois quando vocês vão rever para tirar alguma dúvida, para fazer essa releitura, vocês conseguem acompanhar passo a passo do que foi falado. Algumas coisas que a gente aborda fora do que está no material, vocês podem mandar perguntas, como sempre, a gente sempre adora responder. Eu, a Lígia, a gente está sempre aí. É sempre gostoso quando vocês abordam perguntas. Às vezes, se eu não sei, eu corro atrás. É gostoso porque eu aprendo junto com vocês. E é muito interessante isso, tá? Então, começando sobre a mediunidade. Mediunidade é descoberta do Espiritismo? É através do Espiritismo que começou?
Foi depois aí da codificação espírita que começou a existir mediunidade? É isso? Não, né? A gente tem aí relatos muito anterior a isso, né? Que demonstram, assim, sem sombra de dúvida, pessoas que tinham uma mediunidade incrível, né? Profetas que eram médiums, Sócrates era dirigido por um espírito, as inspirações de Joana d'Arc não eram que mais do que vozes dos espíritos, né? Então, aí na história da humanidade aí sempre relatos e muito bem documentados de pessoas que tinham essa relação, essa comunicação com o mundo espiritual. Oi, Fátima, Márcio, obrigada, gente. Então não é uma coisa assim do espiritismo, né? E a gente vê aí em outras religiões, a gente fala, olha, há pastores que conseguem falar de uma forma mais espiritual, que o Espírito Santo trouxe para ele aquela mensagem para aquela pessoa, então ele traz essa comunicação, né? Faz passes de cura que são uma forma mediúnica de trabalhar a cura do corpo espiritual, né? Que reage no corpo físico. Então, aí na história e em várias religiões, várias formas de mediunidade. E sobre formas de mediunidade a gente vai conversar hoje também, tá? Então, pontuando de novo. Né? O grande ponto aí crucial que a gente precisa entender sobre a mediunidade, a função da mediunidade, de onde vem a parte física disso, é a glândula pineal. Então vocês precisam dar uma olhadinha na aula passada, tá? Sobre a mediunidade, os espíritos exercem sobre o mundo uma ação incessante, ou seja, o tempo todo, em todo lugar, há espíritos, há essa população de espíritos desencarnados. Agem sobre a matéria, sobre o pensamento e constituem uma das forças da natureza. Causa eficiente de uma multidão de fenômenos, até agora inexplicados ou mal explicados, que não encontraram solução racional. Então, há muita coisa que a gente não explica ainda, que a ciência ainda não conseguiu explicar. Mas por quê? Porque a causa dela está em fenômenos do mundo espiritual, né? No estudo do mundo espiritual. Isso vai caminhar. A gente vê cada vez mais a ciência interagindo aí com os estudos mais espiritualistas, né? Para entender isso de uma outra forma, de um outro aspecto. E há cada vez mais essa integração. E a nossa evolução vai seguir por esse rumo. Ciência e a espiritualidade trabalhando juntos e vão explicar esses fenômenos, mas por enquanto eles ainda são mal explicados, né, ou não explicados. Com os homens, as relações dos espíritos são constantes, tá? Constantes. Os bons espíritos nos convidam ao bem, nos sustentam nas provas da vida, nos ajudam a suportá-las com coragem e resignação. Então, como que esses espíritos agem para nós? Não só o nosso protetor espiritual, que está com a gente aí desde o nosso planejamento reencarnatório, mas uma gama, né? Uma multidão de espíritos bons de luz, que está conosco, que nos conecta quando estamos em sintonia com eles, nos ajuda nesses momentos, nas provas da vida, nos ajuda em momentos que a gente precisa, né, de um incentivo ou de um caminho a seguir. Nos ajuda a suportar com coragem e resignação. O que é resignação? Entender que não é. A gente fala muito de, ah, isso é injusto para mim, é injusto eu estar passando isso. Mas quando a gente tem essa resignação de entender que cada prova que a gente passa, que Deus está em toda parte, né? Se Ele está em toda parte, Ele sabe tudo e Ele pode tudo, e se Ele está permitindo aquilo, é para o nosso desenvolvimento, é porque nós precisamos passar por aquilo. Então, essa resignação vem da força de saber que tudo contribui para a sua evolução.
Né? Tudo está acontecendo para que você aprenda alguma coisa, para que você evolua de alguma forma. E quanto mais cedo você entende isso, quanto mais cedo você consegue englobar isso dentro das suas ações, né? A forma como eu vou agir e principalmente como eu vou reagir, né? Porque eu não sei de quem é a fala, mas eu gosto muito dela, de falar assim, olha, a gente age como a gente quer que os outros vejam que a gente é, mas a gente reage como a gente realmente é. Então não adianta eu querer fazer uma imagem para vocês de uma pessoa diferente, uma pessoa que eu quero que vocês enxergam, mas reagir, a gente reage da forma que a gente realmente é, porque a reação ela é espontânea. Então, quando a gente consegue entender que tudo é para o nosso bem, para a nossa evolução, e tudo está para nós, não é injusto, porque nós precisamos passar realmente por aquilo, a gente consegue ter resignação. Resignação de orar para passar aquilo de uma forma mais amena, de nos conectar com espíritos bons, de mesmo estando passando em dificuldade, a gente conseguir ajudar o próximo, porque a todo momento é momento de ajudar o próximo. A gente tem inúmeras oportunidades durante o dia de fazer isso de inúmeras formas, né? E isso é importante. Então, quando a gente consegue ter isso, a gente tem essa conexão com esses espíritos. Agora, e os espíritos maus? Como eles têm essa mesma influência conosco? Sim, com certeza, né? Ele tem influência. Depende da nossa sintonia, depende da nossa abertura à sintonia que eles estão. Então, os maus nos convidam ao mal e é para eles um prazer ver-nos sucumbir e cair no seu estado. Então, eles têm esse prazer em nos causar mal, em nos ver numa situação ruim, reagindo de uma forma ruim, né? E cair para a situação deles, cair para fazer o mal. Então, a gente vai nas palestras, a gente estuda, a gente quer fazer o bem, tudo, mas chega uma determinada situação, a gente fala se reage querendo fazer o mal. A gente reage querendo o mal da pessoa que está causando algum problema para você. Então, essa reação é o que causa esse prazer para esses espíritos, porque você está sintonizando com eles nesse momento. Então, examinando a forma de atuação, Kardec nos diz que há comunicações ostensivas e ocultas. Então, a gente vai começar agora a entrar na parte de comunicações espíritas, né? Como é que os espíritos se comunicam com a gente? O Kardec fala de forma ostensiva, de forma oculta. Ostensiva, por meio de escrita, palavra, manifestação material. Então, olha, aquela carta psicografada, aquele médium que falou, vocalizou tudo que ele precisava da mensagem, falou para você, né? As manifestações. Que o médium é um instrumento, né? Que o médium deixa através dele fluir essa comunicação e te passa de alguma forma. E as ocultas é pela influência boa ou má, né? Que os espíritos exercem entre nós. Sabe aquela. Muita gente já relatou isso para mim, de falar assim: olha, eu estava pensando em fazer tal coisa, mas parece que alguma coisa me falou para eu não fazer daquele jeito e para eu fazer daquele jeito porque não ia dar certo, tal, e alguma coisa me falou isso. E eu peguei, eu fiz e deu tudo certo. Ou, ai, olha, alguma coisa tinha me falado para não fazer, eu teimei, fui lá, fiz e deu tudo errado, como eu já estava sentindo que ia dar errado. Então, essas sensações, essas comunicações são as ocultas, o quê? Que a gente sente, né? A gente sente como se fosse até o nosso próprio pensamento, com a nossa própria voz falando para nós: olha, não é por aí, ó, não faça isso, não vá com eles, não vá por esse caminho, e inúmeras outras coisas. E se a gente para analisar, isso acontece na nossa vida com uma frequência muito grande, né? Então, médium significa meio, intermediário. Ok, por que isso? Porque o médium vai trazer a comunicação do mundo espiritual para o plano físico. Então, ele é um meio de comunicação, né? Então, ele é
O carteiro ali que entrega a carta, como diz o Chico Xavier, né? Chico Xavier que falava que ele era apenas o carteiro. E é isso, o médium é aquele que intermedia essa comunicação, né? Olha lá, de pessoas portadoras da faculdade mediúnica, capazes de estabelecerem comunicação direta, nos dois planos da vida. Toda pessoa que sente influência dos espíritos em qualquer grau de intensidade é médium. Isso é livro dos médiuns, né? Alguma coisa no livro dos espíritos também sobre a mediunidade. O livro dos médiuns é importantíssimo para o estudo da mediunidade, né? Um guia prático de evocações, como é o livro, né? Então é importante para esse estudo. Mas Kardec nos fala, né, através da codificação, que a mediunidade há em vários graus, né, em qualquer grau de intensidade. Então, médium é todo aquele que tem mediunidade em qualquer grau. Porém, há um porém aí. Que médium, ou seja, chamar de médium, dizer que é médium, somente o é aquele que o tem de forma ostensiva. Ou seja, Márcia, eu tenho algumas sensações assim que eu tive na vida. Uma vez que eu estava indo com o carro e eu tive uma sensação, mudei de caminho, deu tudo certo porque naquele outro caminho tinha um acidente. Aí eu tive uma sensação, talvez, uma vez na minha vida que aconteceu isso. É o tempo todo? Você sente isso com frequência? Você tem essa convivência constante com essas comunicações, com essas sensações? Não, aconteceu vez ou outra. Não é uma mediunidade ostensiva que você tem com frequência, tá? E aí é isso que o Kardec vem trazer para nós. Toda mediunidade. Essa faculdade é inerente, isso é palavra já do livro dos médiuns, tá? Essa faculdade. Ou seja, não é só esse ou aquele que tem essa mediunidade, tá? Acho que agora voltou, pessoal. Deixa eu ver se tá com áudio. Tá com áudio. Todo mundo aí? Voltou, né? A frase completa é: a faculdade é inerente ao homem, a faculdade da mediunidade é inerente ao homem, não constitui, portanto, um privilégio exclusivo, tá? Ou seja, não é só esse ou aquela pessoa que tem a mediunidade, é uma coisa que é inerente ao homem. Mas tem uma frasezinha que ele termina e fala assim: por isso mesmo, raras são as pessoas que dela não possuem alguns rudimentos. Ou seja, raras são as pessoas que não têm traços de mediunidade, que não têm um pouco, uma sensação aqui, outra ali. Raras são as pessoas. Mas raras significa que existem, né? Então dizer que todo mundo é médium não é. Mas há umas raras pessoas que não têm traço algum da mediunidade. Raras pessoas. A maioria tem em determinado grau, pequeno, mas tem uma sensação aqui, ali, uma intuição, né? Uma intuição grande do que está para acontecer, ou o que aconteceu, ou que de proteção com aquela pessoa que minha mãe tem muito isso, né? Ela sente quando tem algum dos três aqui dos filhos que está acontecendo alguma coisa, ela liga para os três, porque ela sabe, já ela sente que um dos três aconteceu alguma coisa. E é batata, ela liga. Eu posso estar triste e não falar para ninguém, ela liga e pergunta o que está acontecendo, porque ela sente. E ela e a minha tia, que era a irmã dela, tinha uma ligação muito, muito, muito forte entre as duas, que as duas se co conversavam assim, sentiam uma outra distância, né? Então, quando uma precisava falar alguma coisa, a outra ligava na hora e já falava: ai, fala, o que que você quer falar comigo? Né? Tamanha era a ligação entre elas. Então, os tipos de mediunidade é muito grande. A gente vai falar sobre isso agora, mas há vários níveis dessa mediunidade, né? E quando ela é muito ostensiva, há de se fazer um estudo, a pessoa precisa estudar, entender o mecanismo para poder conseguir trabalhar com essa mediunidade de forma saudável. Eu sempre digo o seguinte: quem tem uma mediunidade muito forte, muito ostensiva, é como se tivesse um carro extremamente potente,
extremamente potente. E você tá nele dirigindo, ele sai batendo em tudo, você não sabe dirigir, você acaba correndo demais com ele, indo coisa, e acaba se batendo aí em vários lugares. O que que você precisa então para poder usar esse carro e poder chegar a algum lugar com ele? Aprender a dirigir. E a mediunidade, ela precisa disso. Estudo, estudo, estudo para poder ter uma prática saudável, tá? Estudar é extremamente importante. Espíritas, instruí-vos. Por quê? Porque é extremamente importante saber direcionar essa mediunidade de forma saudável para você, de forma saudável para as pessoas à sua volta, para as pessoas que você vai ajudar. Quem leu Nosso Lar, quem viu o filme Nosso Lar, via aquela ansiedade, né, do André Luiz de querer aplicar ali um passe e ajudar aquelas pessoas que estavam precisando de apoio, mas como ele não sabia fazer aquilo, ele acabou prejudicando a pessoa, né, com aquelas energias dele, porque ele ainda não sabia utilizar. Então, quando a gente não sabe usar essa mediunidade de uma forma saudável, ela acaba sim sendo prejudicial para nós e para o outro. Né? Olha lá, Kardec orienta que a expressão médium deve ser utilizada apenas para aquelas pessoas que têm faculdade mediúnica, que se mostre bem caracterizada e se traduz em efeitos patentes de certa intensidade. Então, médium somente o é aquele que a possui, a mediunidade, de forma ostensiva, ou seja, em grau elevado, né? Então, outra visão sobre o médium aqui. O ser médium é, sobretudo, viver o Evangelho, seguir os ensinamentos de Jesus, amando o próximo, perdoando, respeitando o semelhante, ajudando, inclusive a crescer. O que que é essas atitudes do médium? Por que que ela é tão importante, principalmente para quem tem faculdades mediúnicas? Porque essa faculdade mediúnica, ela é uma antena enorme, né? E ela vai captar tudo que está à sua volta. A partir do momento que você começa a viver o evangelho, ajudar o próximo, ser uma pessoa boa, de bons pensamentos, você automaticamente é uma pessoa que vai estar sintonizada a boas energias. E essa sua antena, então, vai atrair, né, e você vai estar cercado de bons espíritos. E não tem, não é assim, olha, hoje, quando dia que eu vou no centro eu sou uma pessoa boa, no dia que eu não vou no centro eu vou fazer outras coisas, eu vou exercer outras atividades, fazer de outra forma. Não é. É todo dia, tá? E quando você vem com essa faculdade, quando você aceita essa missão de mediunidade, você tem uma responsabilidade muito grande. Uma responsabilidade com você, com o próximo. Você aceitou ser esse elo entre o mundo espiritual e o mundo material. Então você precisa ser um canal limpo de comunicação. E esse canal limpo, ele depende totalmente das suas atitudes, dos seus pensamentos, das suas palavras, das suas ações, tá? Então, por isso que é importantíssimo, primordial, a pessoa com uma mediunidade assim, para todo mundo é sempre muito importante para a nossa evolução. Mas para quem tem uma mediunidade ostensiva, é extremamente importante tomar todo o cuidado o tempo todo em viver o evangelho, em seguir boas atitudes, em fazer coisas boas para as pessoas, para si mesmo. Por quê? Para você ser um canal limpo de comunicação. Um pouquinho que você se perde nesse caminho, você começa a sintonizar espíritos que não são bons e que não vão te dar boas comunicações e que vão te encaminhar para um lado ruim, né? Vão te encaminhar para um caminho que não vai te ajudar e nem ajudar as outras pessoas. Agora vamos para os tipos de médiuns, então. Médiuns de efeitos físicos, aptos a produzir fenômenos materiais, como movimentos de corpos inertes, ruídos, materialização de espíritos. Eu sempre escuto essa pergunta, né? Que há um tempo atrás, eu tô com 40 anos, quando era aí antes dos 10 anos de idade, na década de 90, por exemplo.
Tinha muito, aparecia muito na televisão, os médiuns que materializava coisas, que colocava a mão, por exemplo, em alguma superfície, em alguma coisa e conseguia materializar, né? Materializava objetos, né? Conseguia fazer coisas aparecerem que as pessoas falavam, nossa, isso é da minha infância. Como é que ele conseguiu materializar aqui agora, né? Então havia muitos médiuns de efeitos físicos, né? E as pessoas perguntam muito, falam, mas por que que isso hoje é tão pouco, né? Porque há a necessidade. Quando acontecia isso, a gente tinha ainda essa necessidade do ver para crer, saber que tinha um mundo espiritual ali, que existe um mundo espiritual, que ele está em constante comunicação conosco. Então a gente ainda, as pessoas precisavam entender que existia isso, né? Hoje a gente já tem isso muito bem afixado. Você vê diversas religiões entendendo um lado espiritual, né? O crescimento de pessoas que se agregam a religiões, né, é muito grande. Por quê? Porque a gente tem isso dentro de nós e isso tem aflorado cada vez mais. Entender que existe um mundo espiritual, que a vida não acaba aqui, que ela não nasce no berço e morre no túmulo, que a vida não é uma só, né? Que as pessoas falam, ai, a vida é uma só, e isso é perigosíssimo para a gente ensinar para os nossos jovens, porque quando a gente fala para eles que a vida é uma só, isso nos coloca a margem aí das consequências, porque se a vida é uma só, a gente tem que fazer o que quer e aproveitar ao máximo e não ligar para consequências, porque não vai ter. Né? Então isso é importantíssimo a gente entender, compreender e ter essa certeza entre nós da vida espiritual, do plano espiritual, do mundo espiritual e que ele reage conosco o tempo todo, porque disso nos colabora a nós evoluirmos melhor, mais rápido, mais constante, né? Para a gente não estagnar. Imagina você pegar uma encarnação inteira e colocar aí na cabeça que a vida é uma só e você fazer várias coisas que vai te prejudicar, não vai te evoluir nada, prejudicar as outras pessoas. E aí depois, a hora que você desencarna, você fala, olha só o que eu fiz com a minha encarnação inteira, né? Anos e anos, o que que eu fiz? Vou ter que voltar e refazer tudo de novo. Então, estagnar é isso. É quando você não compreende esse mundo espiritual que nos espera e que está em constante comunicação conosco, né? Então esses efeitos físicos hoje são raríssimos porque nós não precisamos mais. O mundo espiritual. Agora a gente está na era da educação, da gente se educar, a gente estudar. Então estamos no, no, numa época agora que estamos buscando entender cientificamente, psicologicamente, a gente está buscando várias formas de entender o contexto de tudo que está acontecendo conosco, né? E neste momento que a gente está passando, nessa pandemia, de tudo que está acontecendo, é um momento que a gente pode, se a gente passar por ela e sair do mesmo jeito que a gente entrou, a gente perdeu uma grande oportunidade na nossa vida de mudança, de crescimento, de aprendizado, de muita coisa que a gente pode fazer pelo outro, de apoio, de ajuda, né? Então, médiuns de efeitos físicos existiam em grande quantidade antigamente. Há pouco tempo atrás a gente ouvia muito falar disso, né? E hoje a gente não tem tantos. Os falantes ou psicofônicos. O que é isso? É quando o médium, então, empresta o corpo físico dele para essa comunicação, né? E os espíritos usam isso para se comunicar, falar, verbalizar o que ele tem a dizer da comunicação. Então, a gente vê muitos médiuns fazendo isso com uma frequência muito grande. Antigamente, o médium tinha muito isso de falar, olha, ele não, o médium ficava não presente na comunicação, então ele ficava meio que adormecido e não participava dessa comunicação. Hoje, com todo estudo que a gente tem, com todo tempo que a gente
usa para se aprimorar os nossos conhecimentos na área mediúnica, a gente tem um controle maior dessa mediunidade. Então, a hora que a gente vai verbalizar, falar, o médium está presente, consciente, para quê? Para que ele possa conduzir isso de uma melhor forma, não deixando o espírito usar palavras rudes, né? E não tão propícias ali para aquele ambiente. Então, ele mantém, ele consegue, através de sua energia e de sua força psíquica, manter uma comunicação melhor. Então, olha, o espírito não precisa gritar mais. A gente via muito isso nas comunicações quando o médium não estava consciente, né? Então, o espírito gritava, se batia, às vezes poderia até machucar o médium, né? O corpo físico, porque o médium não estava presente ali, tomando conta daquela comunicação. E hoje, com o médium consciente, totalmente já estruturado, entendendo toda a dinâmica da mediunidade, do que está acontecendo ali, ele consegue ter um processo mediúnico mais limpo, melhor, que vai trazer benefício a ele, ao espírito comunicante, seja ele um espírito comunicante, um espírito de luz, um espírito que vem trazer uma mensagem boa, ou seja, um espírito que vem ali para pedir ajuda, pedir apoio, né? Então ele consegue ter essa comunicação de forma mais assertiva. Os escreventes ou psicógrafos, graças a Deus, temos bastante, assim como os médiuns psicofônicos, né? Trazendo essas mensagens maravilhosas e trazendo mensagens para as famílias, mensagens de iluminação, mensagens boas para nós. Porém, como sempre, a gente sempre com aquele cuidado que a mensagem vai vir do quê? De um espírito de luz, quando o médium está sintonizado naquela vibração. Mas ela também pode ser uma mensagem, porque do outro lado, a gente sabe que tem uma gama enorme de espíritos bons, os não tão bons, os mais malévolos e que ainda estão apegados no mal. E aí há todo tipo de espírito. E essa comunicação, ela pode vir dos dois lados, né? Então, depende do quê? Do canal mediúnico ali daquele médium. Como é que ele está sintonizando? Ah, olha, eu quero usar minha mediunidade para fazer aí uma aparição, as pessoas acharem que eu sou especial, pôr o meu ego acima de tudo. Quem que eu vou sintonizar? Vou sintonizar um espírito de luz que vai vir trazer uma mensagem de paz, uma mensagem de amor para todo mundo. Ou eu vou sintonizar um espírito que vai chegar aqui e vai falar: Ó, eu sou uma personalidade famosa, eu estou aqui para passar essa mensagem. Por quê? Porque é o ego do espírito que está querendo se passar por uma celebridade e o ego do médium que também quer usar essa mediunidade para crescer o ego, né? Para demonstrar o ego, a deixar esse ego crescer. Então, essas comunicações, todas elas dependem dessa sintonia de ações, de atitude, de palavras, de pensamentos do médium para poder trazer as melhores mensagens dos espíritos, né? Os audientes, né? Não sei se vocês já conversaram com um médium que só escuta, ele não empresta o corpo dele para o espírito vocalizar, falar o que ele precisa, mas ele escuta e ele fala. Olha, o espírito que está aqui, ele está falando isso, ele está dizendo isso, e ele vai passando para você a informação que o espírito disse para ele. Esses são os audientes, né? Que ele só escuta, ele não está vendo o espírito que está com ele, mas ele está transmitindo o que ele está ouvindo. Os videntes, né? Os médiuns que realmente vê o espírito ali na frente dele, que consegue ver, conversar, falar, ouvir. Então ele está vendo o espírito e a gente ainda tem aí um grande número de médiuns que tem essa vidência, que ainda tem aí um grau de vidência, né? A pessoa consegue fazer isso o tempo todo, se ela consegue fazer às vezes, que ela consegue enxergar alguma coisa ou não.
A gente tem o Divaldo, né, que vê o tempo todo que nem diferencia mais o que quem está encarnado, desencarnado, tamanha perfeição que é a vidência dele, né? E aí tem vários níveis. Os intuitivos, então, ele capta o pensamento do espírito, ele consegue intuir o que ele precisa dizer, ele consegue intuir o que está acontecendo. Então, ele não está vendo, não está ouvindo, mas ele consegue essa transmissão de pensamentos, ele consegue intuir o pensamento do espírito. Isso também é muito importante, né? O desdobramento, que são capazes de se afastar do seu corpo físico e desenvolver atividades espirituais. Ah, Márcia, mas todos nós não desdobramos quando estamos dormindo? Tá, mas os médiuns de desdobramento, eles conseguem fazer isso em reuniões mediúnicas ou a hora que eles se concentram, eles têm um domínio disso, eles conseguem fazer isso a hora que é necessário e não só a hora que dormimos, como todos nós, né? Consegue sair do corpo, visitar aquela pessoa, dar um passe mediúnico naquela pessoa, dar um passe, né, energético, fazer alguma coisa e ajudar as pessoas a ir a determinado local e sair do corpo, ir a determinado local e retornar ao corpo físico. Os médiuns de cura, né, são importantíssimos, sempre vão ser para nós, né, que consegue aí trazer essa energia de cura que nos cura o corpo espiritual, que nos cura o corpo físico e graças a Deus aí traz esse alívio, né, para quem busca eles, e desde que seja permitido pela espiritualidade, é muito importante. E os psicômetras, olha, esse nome eu achei que eu ia errar de falar. São aptos a detectar a vibração existente em objetos e locais. Nos Estados Unidos é muito usado isso, né, esses médiuns que têm esse poder de sentir a vibração, de sentir a energia, de pegar informações de objetos que a pessoa tocou ou que era de propriedade de alguma pessoa ou só que estavam naquele ambiente. Nos Estados Unidos a polícia usa muito isso, chama eles e entrega para eles vários objetos da cena de um crime, por exemplo, e outros objetos que não estavam, e aí eles conseguem usar esses médiuns para sentir o que aconteceu e dar alguma informação. Algumas décadas atrás isso era muito usado nos Estados Unidos, hoje não tanto, né? Mas há estudos sobre isso, por que que eles sentem isso, há aí uma condução energética nesses objetos que eles conseguem sentir. Em quais objetos? Os que mais facilmente, né, com toda certeza, mais facilmente, os que conduzem essa corrente magnética. Objetos de metal, né? Eles têm mais dificuldade em objetos de plástico, madeira, porque não conduzem essa energia de forma mais satisfatória. Mas eles sentem essa vibração até mesmo em locais, né? E ajudam aí a sentir o que houve ali, o que aconteceu, ou o que a pessoa sentiu, o que a pessoa pensou, e eles conseguem ajudar aí, em alguns casos, né? E vamos para os objetivos da mediunidade. Márcia, eu sinto isso, eu tenho minha mediunidade, mas eu quero entender o porquê que existem essas pessoas com essas aptidões mediúnicas. Então, as principais finalidades da comunicabilidade dos espíritos são esclarecimento, instrução, orientação aos homens. Por quê? Porque a mediunidade é o estudo do mundo espiritual, a comunicação com o mundo espiritual vai trazer para nós informações que vão nos ajudar a evoluir, que vão nos ajudar a passar por momentos difíceis, que vão nos ajudar de diversas formas. Então, esse esclarecimento, ensinar sobre a doutrina, sobre o que precisamos entender sobre a doutrina, instrução para a gente poder usar isso a nosso favor, para nossa evolução. Orientação aos homens, ou seja, nos instruir a ter um caminho mais claro, mais límpido, que nos leve aí à nossa evolução de forma mais consciente, né? Socorro aos espíritos em sofrimento. Então, além de esclarecer, de nos instruir, de nos ajudar a evoluir,
A mediunidade também serve para ajudar esses espíritos que desencarnou, que não tiveram aí o desenvolvimento de uma consciência de vida além dessa vida física, né, que é o que eu falei, a vida é uma só. E aí depois do desencarne eles ficam em desespero, em sofrimento, né, passando por uma dificuldade espiritual muito grande. E esses médiuns vêm a socorrer esses irmãos que precisam tanto de apoio. Ouço com uma certa frequência algumas pessoas falarem: olha, não precisa mais de reunião de desobsessão, não precisa mais de reunião mediúnica para tratar prontos-socorros espirituais, para tratar desses irmãos, porque a Terra já evoluiu a nível que não precisa mais disso. Eu participo das reuniões mediúnicas de desobsessão e, assim, a quantidade de irmãos que se suicidam, que causam mal a outras pessoas, que ficam aficionados ainda, presos na ideia de vingança por algum motivo, ainda é muito grande. Nós ainda não atingimos um patamar espiritual de que a gente tenha só espíritos bons aqui, né? Então a gente ainda precisa sim tratar desses irmãos. Então eu, Márcia, discordo de algumas pessoas que dizem que essas reuniões não são mais necessárias, tá? Eu acho que são necessárias sim esses prontos-socorros espirituais, como diz a Blanca fala muito isso na nossa reunião, e que é de ajuda para esses espíritos, mas assim, muito mais para nós também, porque entendemos a responsabilidade de ajuda ao próximo, né? E a partir do momento que você consegue compreender isso, você pega os seus problemas e tem uma outra visão disso. Você consegue entender melhor e você consegue mensurar, porque a gente enxerga o nosso problema como gigantesco e o do outro como pequeno. E a partir do momento que você começa a ajudar as pessoas, ajudar o outro, você começa a ter uma dimensão mais concreta de que precisamos evoluir, precisamos crescer, precisamos melhorar como pessoas constantemente para poder ajudar o outro, para se ajudar e para transformar esse mundo. Somos co-criadores desse planeta. Precisamos, ao máximo, ajudar na evolução para que ela seja mais rápida. A demora é porque ainda estamos pensando muito no eu, né? No meu ego, no meu eu, no meu bem-estar. E quanto mais a gente aprender que o processo evolutivo depende primordialmente de você entender que somos uma coletividade de espíritos que precisa evoluir juntos, que dependemos de ajudar o outro, de crescer junto com o outro, que não é uma competição, isso vai nos ajudar bastante. Então, socorro aos espíritos em sofrimento. Contribuir para o aprimoramento moral do médium. Olha que importante. A faculdade mediúnica por si só não basta. O importante é ter a conduta moral daquele que é seu portador. Porque a base do intercâmbio espiritual está na lei de sintonia, que diz que cada um será assistido por espíritos em afinidade com seus sentimentos e emoções. Então, a mediunidade é a antena. O que você vai captar depende do que você toma de atitudes, de pensamentos, de ações, de palavras, tá? Então, eu não sei qual foi o filósofo que disse, né, que a felicidade está quando o que você pensa, você faz e você fala, está tudo no mesmo, tudo em sintonia, né? Tudo em sintonia. Isso é importante. E a partir do momento que a gente fala no bem, a gente faz o bem, a gente pensa o bem, a gente sintoniza com esses espíritos de luz, melhores para a nossa evolução, para nos ajudar nessa caminhada. E é isso por hoje. Já começou aqui a influência dos espíritos nos atos e pensamentos. Isso a gente vai trabalhar semana que vem, vai conversar sobre isso semana que vem.
É importante, mais uma vez, eu falar para vocês que vocês têm que assistir a aula anterior, que é da glândula pineal, né, que o Dr. William falou, e foi maravilhoso. A aula que vem a gente vai falar da influência dos espíritos, e aí a gente vai conseguir trabalhar e conversar melhor sobre como esses espíritos interagem conosco, como é que eles interagem no nosso dia a dia. Para aqueles que têm mediunidade, que está no nosso centro, Márcia, olha, eu tenho uma mediunidade, eu já trabalhava em outro centro, ou eu tenho uma mediunidade, eu nunca trabalhei com ela, como é que eu vou fazer? O nosso centro, ele pede que todas as pessoas vindas de outro centro, com bagagem já de conhecimento ou não, que ele faça esse curso do ESG, que é a base para você entender tudo, né? A base de tudo. E aí você, terminando esse curso, você vai poder ingressar nos outros cursos, que é o MEP, que é Mediunidade, Estudo e Prática, ou as reuniões mediúnicas da casa, tá? E essa, o MEP, para quem não tem nenhuma experiência mediúnica, tem a mediunidade, sabe, sente, mas nunca estudou e nunca trabalhou sobre isso, o MEP é essencial, porque o MEP ele vai fazer o estudo primeiro e depois a prática devagar, trabalhando um pouco a pouco cada aula. Isso é extremamente importante. A gente tem as aulas de segunda e de quinta do MEP, né? Parece que agora começou uma de domingo, mas eu não tenho certeza. Estão fazendo online também só o estudo. Não se pode fazer reunião mediúnica em casa, online. Não é. Saiu até um comunicado da FEB falando para não fazer isso de jeito nenhum. Isso não é aconselhável, né? O centro espírita é preparado para trabalhar essas energias, tem toda uma egrégora, tem todo um monte ali de espíritos de luz ajudando, né? Que estão ali preparados a ajudar os médiuns e ajudar no desenvolvimento de cada um, né? Abrindo esse canal mediúnico de forma saudável, né? Então, quem tem essa mediunidade, desde que, olha, Márcia, eu tenho e ela está atrapalhando o meu dia a dia. Não estou conseguindo conviver de forma saudável com essa mediunidade. Aí sim, vamos conversar com os médiuns da casa para a gente tentar trabalhar isso, tá? De forma que você consiga conviver com ela de forma saudável. Para aqueles que chegou agora na casa, que está fazendo o curso, tem que terminar primeiro, para depois ir para o MEP. Márcia, olha, eu já vim de outro centro espírita, eu já tenho muita experiência mediúnica, de mesas de reuniões mediúnicas e tudo mais, eu quero trabalhar. Ok, terminando esse curso, então, aí sim o Dr. William vai encaminhar você para uma das reuniões mediúnicas da casa. Ok? Se alguém tiver alguma dúvida, qualquer dúvida que ficou sobre essa aula, me fala. O material que vai para vocês hoje já tem a aula que vem, né? Já tudo junto, porque é o material junto, eu que estou dividindo em duas aulas. Deixa eu tirar isso aqui da tela. Tirei. É um material que já vai, que vai todo hoje para vocês. Vocês já vão dar uma lida e a semana que vem a gente vai trabalhar, vai conversar sobre a influência dos espíritos. Eu agradeço vocês que estão sempre aqui, que estão sempre vendo esses vídeos. Vocês sabem que eu não levo jeito para fazer essas coisas. A gente está se reinventando nessa quarentena, está se reinventando de fazer várias formas diferentes do que a gente já fazia, né? Eu estava conversando com a. Eu estava vendo a Andrea hoje falando disso, né? De querer de se reinventar, de fazer esse MEP de forma online, falar de mediunidade de forma online. É uma forma nova de trabalhar, né? Uma coisa que a gente vai ter que aprender. E o novo normal, que é o que todo mundo está falando, é a gente aprender coisas novas aí com essa quarentena. E eu repito, se você sair dessa quarentena, desse momento que o mundo está vivendo, do mesmo jeito que você entrou, então não te serviu para nada. Você tem que
reinventar-se, usar o tempo para ajudar as pessoas. A Blanca é um exemplo da minha vida. A Blanca, sou apaixonada por essa mulher. E ela tá em casa, ela é do grupo de risco, assim, não pode de jeito nenhum sair em lugares públicos. Ela tem sérios problemas de saúde, ela é de um grupo de risco muito forte, então ela não pode sair. E aí, o que que ela faz para fazer então? Como é que ela vai ajudar o próximo de forma que ela consiga usar o dia a dia dela para fazer a caridade? Ela recebe ligações. Então, as pessoas que precisam conversar, que precisam desabafar, que precisa de ajuda espiritual, que precisa desabafar sobre alguma coisa, que tem alguma dúvida sobre alguma coisa que está acontecendo na vida, algum encaminhamento espiritual, ela atende essas pessoas, ela liga, ela fala através do WhatsApp, ela fala com pessoas até de outra cidade. E isso nos mostra, né, o quanto que nós podemos fazer. O tempo todo a gente sempre pode fazer. E quando a gente coloca obstáculos para fazer o bem para o próximo, ah, eu não tenho tempo, ah, eu não consigo parar as minhas atividades, ah, eu não tenho dinheiro, fica colocando, né, coisas assim, barganhando com a vida, né? Olha, se eu ganhar na Mega Sena, eu vou ajudar muita gente. Olha, se eu conseguir um emprego que eu ganho o dobro do que eu ganho agora, eu vou conseguir ajudar muita gente. A gente começa a barganhar para fazer o bem, né? E enquanto isso, as pessoas que realmente põem a mão na massa, é as pessoas que usam o que tem. A Blanca não precisa de dinheiro para conversar com essas pessoas. Ela usa a internet, o telefone e fala com as pessoas, né? E a Camila lá do centro, que enche o carro de cesta básica, vai dentro das comunidades, vai dentro das comunidades mesmo que precisa de apoio, né, das favelas e tudo mais, e vai lá e mete a cara e ajuda essas pessoas. Por quê? Porque ela consegue pegar daqui, dali, ir lá ajudar. Então é importante que nós usamos esse tempo que a gente está tendo para nos refazer espiritualmente, nos refazer mentalmente e nos reinventar ajudando o próximo. E se a gente não ajudar o próximo, a gente de nada adianta. A gente caminha, caminha, caminha e para no mesmo lugar. Então eu preciso sim me ajudar, eu preciso sim me reformular, eu preciso sim fazer minha reforma íntima, mas eu também preciso ajudar o outro, né? E é isso que eu tinha para falar, senão eu vou ficar falando aqui até as 10 horas da noite, né, gente? Obrigada. Fica com Deus todos vocês. E se tiver pergunta, por favor, manda pra gente, tá bom? Fica com Deus, gente.